Boa tarde, pessoal. Para quem não me conhece, sou Ailton Sardo, filho de ex-vereador, o popular Celal, hoje, que não está mais entre nós, está lá em cima olhando por nós. Quero dizer uma coisa para vocês. Sou presidente da Câmara, fui procurado por mais do que um pai dessa escola sobre esse assunto desde quarta-feira da semana passada. Quero dizer que venho aqui não por causa de que sou oposição política do prefeito de hoje, que não estou aqui por convite do meu amigo e o meu amigo Pinguim Popular Claudir aqui, que não estou aqui por causa de política, gente. Estou aqui por causa da comoção de você, Luciana, e mais os outros quatro pais que me procuraram, que nem me conhecia. Tem gente aqui que nem me conhecia, capaz de estar aqui, eu nem sei quem que é, só pela foto do WhatsApp, tivemos conversa, e eu falei que apoiaria. Como falei, Pinguim, o dia que você estiver na Câmara, na União das Salas, que eu estava de acordo, estava apoiando, que eu não era a favor disso. Todos sabem, deixei meu depoimento lá. E quando hoje manhã que eu acordei, a primeira mensagem que eu vi foi da Luciana. Ela me procurou, me fez um questionamento e eu respondi a ela. E depois eu quero te dar os parabéns, Luciana, pelo belo depoimento que tu deu na educadora. Você e a outra mãe que estava lá presente foram muito bem naquelas palavras, que é esse tipo de coisa que a gente tem que fazer. Temos que lutar para a nossa população, para as nossas crianças, que hoje é o fim de todos. E quero dizer que não estou aqui por causa, mais uma vez, por causa de intriga política, por causa de partido político. Estou aqui por causa dessas crianças. Também não sou a favor disso, com certeza. Sou contra, porque tem N maneiras de resolver esse problema. Acho que a administração pública está levando por acaso, batendo no peito, dizer vamos fazer, vamos botar de goela abaixo. Vocês estão dando os parabéns para todos que estão aqui envolvidos, a todos os pais, a todos os membros da APP, porque eu acho um descaso com a população. Acredito eu que se o Ministério Público já mandou, deu 10 dias para abrir da sala, Luciana, com certeza vocês vão atrás do Ministério Público e do Conselho Tutelar de hoje do nosso município. Se vocês dão entrada, porque acredito que o prefeito fez nessa maneira, nessa escola, no meu modo de pensar, no meu modo de análise que eu tive, não sou dono da razão e nem das leis, com certeza. Mas no estudo que eu tive em cima disso aí na manhã de hoje, eu acredito que ele feriu o direito do menor e adolescente, com certeza, Luciana. Então, vocês podem ir a fundo, que quando vocês matricularam ano passado essas crianças para estudar nessa escola aqui, é aqui que eles têm que permanecer esse ano, com certeza. É só vocês lutar que vocês estão no direito de vocês. E estou aqui dizendo, quero dizer para vocês, com certeza apoio, está lá a Câmara de portas abertas, como sempre disse, Claudio, para você, como qualquer da população. O que eu puder ajudar, estou aqui à disposição desse tipo. Não estou aqui para fazer manifesto para o prefeito achar que é por causa de oposição política. Não é para essas crianças que eu quero o bem de todas. Então, quero dizer para vocês que vocês têm que procurar o Ministério Público, que o que eu posso fazer hoje por vocês, vim aqui dar meu braço de apoio para vocês, é marcar uma reunião com o promotor, se ele não é obrigado a vir, mas se ele quiser vir, fazer uma audiência pública na Câmara de Vereadores, com o promotor, com a população, com a administração, convidar e vamos ver quem vai dar a cara para bater, vamos discutir o assunto lá, que isso é direito de todos, entendeu? Esse é o meu apoio que eu posso frisar a vocês, entendeu? Como posso também chamar da Secretaria de Educação, que acredito que está devendo alguma explicação para vocês aqui, posso chamar também na Câmara de Vereadores, que acredito Deus que eles vão comparecer, junto com a APP, junto com os pais, que sozinhos não somos nada, Luciana, mas vocês, com a força da Câmara, o que eu puder ajudar, estou aqui à disposição, não interessa em quem vocês votaram ou deixaram de votar. Estou dizendo mais uma vez que não estou vindo aqui querer cavar voto para a próxima eleição. Eu quero bem, pelo menos, o que vocês querem, que é esse ano dar continuidade dessa escola, dessa unidade escolar funcionar. Acredito eu que não é por falta de verba, Luciana, porque se for por falta de verba, prefeito, está aqui o presidente da Câmara mais uma vez, como fez um manifesto na segunda-feira para os agricultores, vai fazer por essa escola. Temos mais de 500 mil em caixa hoje na Câmara de Vereadores, disponível, se ele quiser, por causa de aluno. Se for por falta de verba, tem 560 mil, que não é meu e nem dele, é de nós todos, de todos os povos redondenses aqui, é dinheiro, e deixo à disposição dele amanhã, para pagar o professor para vir aqui dar aula para esses alunos, e para continuar esse ano, a minha bandeira, vou defender a mesma bandeira de vocês. Vocês foram matricular os alunos aqui, esse ano, para acabar o ano aqui, os alunos aqui. Aí, ano que vem, se o prefeito achar que tem que fechar alguma escola, que eu não vejo porquê, mas se ele achar,
Aí vocês não vão fazer a matrícula aqui, vocês vão ter que fazer a matrícula em outro colégio. Aí não vai mexer com a estrutura familiar, como você colocou hoje de manhã na tua bela apresentação lá, que não vai mexer na tua estrutura familiar, não vai mexer no consciente dessas crianças de tirar de uma escola para levar da outra de goela abaixo. Já faço o convite para a Secretaria da Educação vir aqui trabalhar com um psicólogo em cima disso, que eles têm lá. Vem conversando com as crianças, com os pais, com os alunos, que vai se entender, vai ser bem mais fácil. Gente, um dia de sol, um povo trabalhador que nem o de Pouso Redondo teve que estar fazendo manifesto, eu deixei de ganhar dinheiro com o meu caminhão para vir aqui defender vocês também, população. Indiferentemente de partido político, não é isso que eu quero. Eu quero o bem para a comunidade e não vou deixar a comunidade de Alto Pombinhas na mão. Com certeza, Claudir, mais uma vez, vou deixar à disposição, posso marcar uma reunião com o prefeito, posso marcar uma reunião com o secretário da pessoal da secretaria lá na Câmara, com a população, com os pais, com a APP, como podemos fazer uma audiência pública e vamos discutir esse assunto e não vamos deixar essa bandeira aqui cair. Eu sei que esse pessoal do Alto Pombinhas são muito guerreiros, eu conheço bastante gente daqui, tenho certeza que pelo menos esse ano, prefeito, olhe com bons olhos, você deveria estar aqui. Que nem eu tô, eu não, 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 quem não deve não teme. Peço mais uma vez encarecidamente que a administração se faça presente, que a administração faça o trabalho deles, que eu tenho certeza que vai ser o que toda a população de Alto Pombinhas quer. É continuar pelo menos esse ano aqui em Alto Pombinhas. E deixo mais uma vez a cada um de vocês que precisar do presidente da Câmara, o Ailton Sardi, que está aqui presente, ou qualquer funcionário da Câmara, é só me ligar, as câmaras estão de portas abertas a qualquer momento. Eu sou vereador do município de Pouso Redondo, para todas as comunidades, 24 horas por dia. Meu muito obrigado.